Move card. Muito boa noite pra você, Esse é o Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mário Galera, peço licença pra ir entrando aí no seu YouTube, no seu celular, no seu notebook, colocou grandão na TV, deu essa moral pra gente hoje? Agradecemos, hein? E eu vou agradecer ainda mais se você pegar este link, mandar pra toda a sua lista de transmissão, manda no grupo do futebol, os amigos do trabalho, do prédio. Todo mundo no Ligados, na LNF, porque nós chegamos à metade. Paulinho, japonês, meu parça, meu craque, chegamos na metade. Muito boa noite a todos. Eu voltei, hein? Voltei. É, aquilo, né? Chegou, chegamos na metade, né? Piscou, já passamos da metade. Então, assim, aquela frase que a gente falava, ah, tá no início da Liga Nacional, já acabou. Então, a galera... Né? Ligado já, porque a briga tá boa tanto na parte de cima quanto na parte de baixo. Já vem matar a saudade, vem do meu lado aqui, deixa eu te dar um abraço. Nunca mais passar isso comigo. Ah, tá? obrigado. Esse negócio hein? de ficar longe, meu coração não aguenta. Já tá desceu o Carequinha, hein? Mandou muito bem. Ah, bom, né? a Carequinha foi, foi bem, bem, demais, foi bem hein? demais. A gente ia fazer uma sacanagem, deixar o coletinho pra você aqui, ó, <laughs> chegar aí e, e toma o colete da substituição, mas não, você, você é meu 10, meu faixa. Você tá sempre aqui comigo, Carequinha. Quando quiser, pode vir de novo, a gente faz aquele. Aquele embolado. bem bolado aqui, Exatamente. a gente apresenta em trio. Fechou? E aí, nosso vestiário, tava com saudade do nosso vestiário? Ah, aqui. nosso vestiário sempre bom, né? É, vamos lá, com as camisetinhas, né? O Blumenau naquela briga, né? Sempre ali de, de tentar sair daquela zona. Acabou perdendo, né? Na, na, na rodada, né? Em casa. O São José, né, que era 100% em casa até esse jogo, acabou empatando com o Moarama num grande jogo. Jaraguá, em Jaraguá, muito bem também, vencendo na competição, segundo maior vencedor de Ligas Nacionais. E o Taubaté também, na mesma situação do Blumenau, né, brigando para sair daquela zona incômoda, acabou perdendo também na rodada, Mauro. Acontece, Salbateu, acontece. acontece. É difícil, amigos. Não é difícil. Fácil, hein? Não Por... tem massagem. Não tem massagem. Pode voltar. Obrigado, pro seu lugarzinho. Hein, Vou voltar para o meu. E ó, quem tá aqui, ó, que já agora ela não a sai lindona, mais aqui. Eu tá não aí. devolvo mais, tá? Já era. Isso daqui é, é do nosso vestiário para minha casa, da minha casa para o nosso vestiário. <laughs> Fica acabou. de olho nele. Fica que ele aqui, leva. ó. <laughs> se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, faça isso agora. Vai lá, ativa sininho, se inscreve no canal, manda para todo mundo. Eu sei que tem muita gente que não perde um jogo, não perde um Ligados na LNF e não se inscreve no canal. Pô, ajuda a gente, vamos bater 150 mil, vai. Já, já passamos dos 125, então, né? Então, tá quase, vamos bater 150 mil. Acho que até o final de julho dá. Vamos buscar até o final de julho, tá? Vai começar a semana que vem o um novo mês. A gente bate. Você a vai finalidade. lançar a maldição ou não? Você vai. Você é, vai o Theo não isso, está não? conosco hoje, mas no final do programa eu vou ligar para ele e a gente pega uma maldiçãozinha de leve, de leve. Já sabe, ó. Coisa linda. Se inscreve no nosso canal. Vamos lá, Paulinho, fazer Vambora. um passadão da rodada. Mais uma rodada sensacional, né? Mais uma rodada boa. Mais uma rodada aí na nossa telinha, né? Ó, a gente vai vendo ali jogos importantes, né? O Tubarão, por exemplo, que vinha de uma boa sequência, acabou perdendo para Jaraguá. Mas o Jaraguá, hoje, né, é uma das equipes que tá brigando lá em cima junto com o Magnus. O Praia também, né? Fazendo uma boa vitória fora de casa contra o Brumeinal. Aí esse jogo foi importante, ó. 5 a 0 para a equipe do Magnus contra o Pato. É, já vamos mostrar daqui a pouquinho, tem os melhores lances desse jogo, então já da gente fala. Dá uma fala, segurada. É, dá uma segurada, é. deixa o spoiler aqui, segura a ansiedade. O Isso. Santo André aqui, ótima vitória fora de casa. O Santo André, que nesse mês de junho aqui, o Douglas fez um ótimo trabalho. O Esporte Futuro que vinha de uma sequência boa ali, encara sua segunda ou terceira derrota seguida, né? Cascavel, que vinha daquele empate contra o Brasília, é, acaba pegando o Taubaté dentro de casa e ganha bem. Mesma coisa a CBF, né? o Brasília que ah. vinha do empatezinho ali. Ô, oh, Brasília! É, o Jean, né, que estava contente. Não, não só o Jean, é né, o grupo né, que Sim, tinha conseguido o seu um primeiro pontinho. ponto. Foi para Barbosa, que é sempre muito difícil, né, e tomou uma goleada. O Atlântico ganhando também, o Atlântico muito bem, pegando o Foz, que está numa fase ruim também o Foz, Cataratas. Ah, ó, esse resultado também é importante, hein? O São Lourenço começou tão bem o campeonato, né? E de uns tempos para cá ele vem que não consegue engrenar nem em casa. Exato, né? Vinha muito bem na competição lá em cima, né? E aí uma sequência ruim de resultados acaba perdendo dentro de casa. Claro que perdeu pro Jack né? Sim. Mas, é, o, o, por exemplo, o São Lourenço ganhou do Magnus em casa, né? Então acabou perdendo. Campo Morão, o Campo Morão é vitória importantíssima, hein, contra um Joaçaba que vinha bem aí, né, depois da mudança de treinador Zé Henrique muito bem e o Campo Morão gigante tendo uma, uma vitória importantíssima, né. Marreco e a Soeva, despedida do Ligeiro, né, o Ligeiro ótimo jogador, tá indo a Espanha, na despedida dele em casa, acabou empatando contra a Soeva, o André consegue um pontinho fora de casa também com a Soeva, importantíssimo. Minas 2x1 no Corinthians, Ux... esse jogo o senhor estava comentando, inclusive eu né, estava é assistindo. Uma audiência qualificada. E um jogo bastante truncado até a abertura do marcador, né? Depois do 1 a 0 o Corinthians empatou logo na sequência. E aí depois o Minas acabou fazendo um gol, né? Que foi dado como gol contra do Daniel Japonês no finalzinho ali. E esse jogo do Morama e São José também, né? Um jogo que teve reviravoltas, o São José bem, na, bem no jogo até faltando 30 segundos, depois tomou um gol e a falta de três teve um jogo. A falta de 3 segundos, né? Teve um jogador expulso e por pouco não tomou a virada no final. É o futsal, né? Emoção é... até o último segundo, Mauro. E não dá para vacilar. Ah, olha, pro relógio não. Ah, não, não tem não, 10 não. segundos, 13 segundos, não. Vamos. Imagina, gente. Imagina, é aí que. Que o problema acontece. É, e o São José, que, ah, o São José tem 17 pontos da competição. Tinha ganho 15 dentro de casa, né? Cinco jogos e cinco vitórias. Então, acabou... Segue invicto em casa, mas perdeu 100%. Perdeu 100%. Vamos dar uma passadinha mais elaborada agora nos M&M's. Vamos de Magnus. Já tá na tela para você. Aí foi o seguinte, né? É, esse jogo, ele valeria a liderança. Por quê? Porque no jogo anterior... Né, o jogo antes desse aí, no mesmo dia, no horário antes, o Jaraguá estava jogando contra o Tubarão e estava empatando o jogo. Né? Se o jogo terminasse empatado, esse jogo valeria a liderança tanto para Magnus quanto para Pato. Só que o Jaraguá acabou fazendo um gol faltando 10 segundos para acabar. E aí, né, é, com a vitória do Jaraguá, para o Pato valeria a vice-liderança caso vencesse a partida e para o Magnus não. Né? O Magnus valia a liderança, como a gente viu aí. Então, o que aconteceu nesse jogo? O Magnus muito bem e o Pato num nível que a gente não está acostumado, né? O Pato já, já fez partidas muito melhores do que essa. E aí junta tudo, né? Você não fazer uma, uma boa partida contra o Magnus em Sorocaba acaba dando nisso aí. Obviamente, o, Ma o Pato ainda fazendo uma ótima campanha. Foi um jogo que o, no, as coisas não se encaixaram. E o Magnus, muito bem, né? Aí o Magnus já se recuperando daquela semana que teve da Libertadores daquela ressaca, ah, né? Ah, aquilo, aquilo passou. A gente <laughs> Não, falou, a gente falou na, na semana passada, ó, já, já passou. Já passou. Já tá ali, ó, já mudou a chavinha de novo, já tá brigando pela liderança, camisa pesadíssima, esquece. É, depois, daquela, depois daquela ressaca merecida, o Magnus já encaixou três vitórias seguidas, né? Foi uma contra o Campo Mourão em casa. Se eu não me engano, contra o Marreco fora de casa e essa contra o Pato, né? Então a gente vai vendo os gols aí, o gol do Lucas Gomes, jogador que vai brigando pelo Mundial, né? Por uma vaguinha no Mundial. E aí eu falei que na, na transmissão teve um erro de marcação da equipe do Pato, né? Porque o André Deco tava dando a opção aqui. E aí aquilo, né, Mauro? O que, que é melhor você dar pro adversário? Um chute de lado lateral pro goleiro? Ou uns no meio. Entendeu? É isso mesmo. Aí abriu o corredor ali, ó. Pode ver, é. ó, O Lucas Gomes invade. E aí, né, um chute seco no meio das pernas do Johnny que não teve que fazer. a chamada bicuda, não, bicuda, né? Bicuda. Olha lá, ó, abriu, né? Nossa. Ninguém foi nele. E aí eu comentei justamente isso. É melhor você é, dar o combate nele, fazer a bola entrar na lateral, né? E mesmo que o André Deco é um, um goleiro que tem uma boa finalização, é um goleiro, né? Melhor do que você dar o chute do meio para um jogador de linha, né? E aí a gente vai ver nos outros gols também, né? Ó, bola do Rodrigo. Esse gol foi dado para Rodrigo, né? Mas olha aí, a gente ah, viu... Ah, desviou. É. Tudo bem. O Rodrigo é com a pita, tem moral e tal. Mas achei que desviou claro, ali. Né? Foi, desviou. foi claro. Desviou. Se a gente pegar principalmente essa câmera de é. trás aí, ficou bem claro. E a gente viu o Rodrigo... Ele, assim, a sensação que eu tive do, do Rodrigo, ele comemorou o gol do Magnus. Ele saiu Sim, ali, não comemorou lógico. o gol dele, né? Porque acho que ele se deu conta. Mas enfim, né? Quem acabou se dando bem foi o Magnus. O Genara acabou é, tendo um gol a menos, né? E esse gol aí meio que bizarro, né? Ó? Uma bola que o, Bruno, que o Bruninho traz aqui no um contra um, acaba tocando no D, lá no meio da área e acaba enganando, né? Ó. É, já estamos em, em Jaraguá e Tubarão. Maraguai. O jogo que você falou que foi decidido no finalzinho. Isso, ó. Gol do, gol do Jaraguá o primeiro, né? Essa jogada acho que foi dado o gol contra do D. Aí o segundo gol. Segundo gol ali no segundo pau, né? Aquela bolinha de tempo de pivô. Essa bola de segundo pau é para matar a defesa. É, né? essa... e, e, e quase que ele se complicou ali, hein? Mário, é assim, né? Quase que ele se complicou. O jogador que tem a mania, que tem a boa mania, o bom costume de estar colado no segundo pau, ele vai fazer gol, cara. Porque passa tanta bola ali no segundo pau, né? Muita bola chutada ali no segundo pau e muitas vezes as bolas vão para fora, né? Mas o jogador que tá ali, que ele se coloca bem, ele vai estar tá sempre. É, bem posicionado para fazer o gol. Ô, ô Paulinho, deixa eu te fazer uma pergunta que, que tem a ver com o lance, mas foge um pouco de, de um leigo. É. Não teve uma época que era proibido o jogador segurar na trave. E fazer o gol? Não lembro, não lembro, hein? Mas eu acho que. Tinha um. Tinha, não, não teve eu um pra... Mas que... hoje não tem mais. Não, hoje não pode. Tem, hoje tem. pode. Tanto não... é que ele tá Ele apoia na trave, ele se complica apoia na trave e vai. É, mas tá. Ele... Ah, não tem mais esse, né? que essa. Que ragina, né? Lembro, não, lembro. Não, que bobagem. É, não... Era um negócio. Nossa, Será que eu inventei? Se eu inventei, desculpa, hein? Se eu inventei, a culpa é, né? Foi realmente, né? Aí, ó, 2x1, 2x2, né, ó. O Pedrinho tentou ali um. Um contra um. E aí, ai, que paulada. Tentou um dibre ali, como você fala, né? E aí, assim, ó, a importância de você ter um jogador que a gente chama de volante ali, né? A equipe do Jaraguá jogando num 2-2, aberto. Aí o Pedrinho vai tentar uma, uma caneta ali para cima do dentinho. Sem cobertura, acabou perdendo a bola, né? O jogador que tava lá do outro lado, acho que era o Nenê, tentou chegar na cobertura e não deu. E aí saiu essa bica aí no, no meio das pernas do Nicolas. E aí, ó, a falta de 10 segundos, ó. Ai. O Ian acaba pegando o um rebote. E... E como é o esporte, né? Na hora que empata o tubarão, 2x2, ele bate no peito. Eu tô aqui, eu tô aqui. E, e na sequência toma o terceiro. Ô, esporte. Olha lá o tempo lá, ó. O cronômetro lá. 10 segundinhos. 10 segundinhos. Né? Pra arrebentar a equipe do tubarão, né? Ai, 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 ai. A CBF e Brasília, o Brasília. <laughs> ai, ai. Até o José. Me manda um WhatsApp aqui, depois a gente se fala. Não vamos falar agora, mas é difícil, né? A gente difícil. falou antes do, do, do jogo a gente falou no programa da semana passada, ah, agenda não, não, é, não, não, tem tem massagem, não tem massagem, não tem mass... massagem. O Brasília que conquistou um pontinho, né, na, na última rodada contra o Cascavel, aí foi para Barbosa, né? Ó, a gente vê o gol, do, gol do, do do Carlos Barbosa ali, né? Bola no segundo pau do Jonas. Fazendo 1x0. Aí o Malcom, né? Ó, Malcom, o ala pivô. Trouxe a bola para a esquerda, né? E aquela varada em cima, né? Sem chance. Ó, a gente vai. É, com 14 minutos faltando, né? A equipe de Carlos Barbosa já foi abrindo. Aí já dá uma tranquilidade maior, né? É, porque às vezes você pega uma defesa fechada, né, Mauro? Aí o jogo vai se arrastando, vai E o tempo vai, se vai passando e o gol não sai. E aí todo mundo fica pilhado Isso. e para de pensar na jogada. O time adversário fazer... vai pegando confiança, né? O de design comemora como se fosse um gol. Mas aí foi muito bom para a equipe de Carlos Barbosa, né? Que abriu logo o marcador. E aí foi, foi conseguindo os gols com naturalidade, né? Ó, bola mal dominada. Bruni Acovino. Na primeira consegue. aí, ó, o gol choradíssimo Meu do Barbosa. Meu Deus Barbosinha, do céu, né? esse gol, eu vi esse gol no dia. Eu falei, ai, a gente precisa falar desse gol. A gente precisa falar disso aqui no programa. Pelo amor de Deus, pedi para o nosso pro... editor bota esse gol lá. Ele tentou tirar, ele tentou, tentou ajudar. Você claro. vê que ele tem. não, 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 não vamos fazer o gol. Não vamos. <laughs> e aí no final das contas a bola entra. Que azar, né? Porque não tem o que fazer, ele tá desequilibrado, tipo, a bola tipo, vem em cima dele. Eu não vou deixar o Bruninho Acumi é, fazer o gol porque Esse gol é meu. Se eu, se ele fizer, eu vou ter que pagar a janta para ele. Então eu tiro e faço eu o gol, né? É isso. E aí se você, se você reparar a hora que ele vai fazer o gol, o colega tenta tirar, não, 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 é, eu é um não vou fazer, é? mas ele, ele fura, ele fura. <laughs> É isso aí, Carlos Barbosa. Aí mais um gol do Barbosinha, mais outro, né, Aquela um voleio, um escanteio, né, e o Barbosinha pegando o rebote ali para fazer o quarto gol. É muito difícil para a equipe do Brasília, né, o, o Mário, é, conseguir um ponto, né, mas de repente se tivesse pego um time, né, da, da, do meio da tabela para baixo, se tivesse jogado em casa, né, é, feito aquele segundo, aquele segundo jogo seguido em casa, de repente poderia ter dado uma moral, né? Pô, ganhamos, empatamos com o Cascavel, mas pô, aí você pega o Cascavel em casa e aí vai sair nada mais, nada menos contra o Barbosa, né? O Barbosa, inclusive, que tem um jogo a menos, né? E vai completar, e vai fazer esse jogo a menos na segunda-feira contra o Corinthians, né? Por causa das tragédias, esse jogo aí que foi cancelado, né? Esse foi um golaço, ó. esse foi um golaço. Se a gente puder pegar desde o começo ali, foi uma, de, uma jogada muito bem trabalhada, que saiu lá da lateral, aí teve uma de César de meio, um golaço da equipe de Carlos Barbosa, né? É. Não sei se a gente vai ter o replay, mas a gente já, já entrou, né? Já entramos em Atlântico, a gente volta, daqui a pouco a gente volta para é, falar. É importante falar, falar daquele gol ali, né? O Atlântico que continua também muito bem, né? Boa vitória do Atlântico e o Foz também deu uma caidinha, né Paulinho? O Foz tá numa draga, hein? o Foz que não tome cuidado não que vai ficar de fora dos 16 né teve a troca de treinadores é, o Marlos né o Marlos está assumindo a equipe trouxe o Neto né o Neto que era estava no Carlos Barbosa e veio para a equipe do Foss. Foz mas o Foz está numa fase ruim e aí aquilo também né vai pegar o Atlântico lá em xim. é e quando a fase é ruim acontece isso daí ó. a bola bate e entra né não é aquela bola bate sai na trave é, é vai para outro né? lado afasta não adiantou ali Toda fase é ruim passa, né? Exato. Mas você tem que passar por ela. E aí pega o Atlântico, o Atlântico, que logo mais vai estrear o Vilela, né? Pivô que veio da, de fora do país, jogador que é muito bom, pivô de referência, forte. E aí a equipe do Atlântico vai com três pivôs aí muito bons, né? O Gessé que fez o gol aí, é um pivô mais de movimentação. O Elenilson, né? Que é aquele pivôzão raiz para parar a bola lá. E o Vilela também, que é um pivô desses aí. Vai ajudar bastante. O gol do Chape, né? O Chap também, jogador que se destaca bastante nessa equipe. Desde o ano passado, né? O Chap fazendo uma boa campanha. É, o Atlântico também com ótimos alas, né? Principalmente ali na esquerda, ali com o Chap e com o Richard também, né? O Richard que foi o craque do ano passado. E tem o Chap que é muito bom jogador também, né? O, o Paulinho, tem. Tem alguma posição do Atlântico que não tenha um ótimo jogador, porque é um Timaço, não, não né? Tem, é um não time... tem. A gente fala, ah, o pivô, ah, ótimos pivôs, ah, é um ótimo. Mas o Atlântico é um timaço, né? É, time é, massa. É, é um dos times que vai dar trabalho até o final do campeonato, que briga pelo título, com certeza absoluta. É um investimento que tá dando certo, né, Mauro? A equipe do Atlântico tá investindo, né? Forte nas últimas temporadas e vai colhendo os frutos importantes, né? É. Trouxe bem os jogadores. A gente vê que ano passado acabou perdendo, por exemplo, o Neguinho, perdeu o Cauê, que era o Beck e o, o pivô da equipe, né? E foi buscar o Deivão, que estava no Joaçaba, que estava tá fazendo uma boa temporada. Aí trouxe o Helen trouxe o Gessé, agora traz o, o, o Vilela, né? E aí manteve o Richard e o William Bolt, né? Dois jogadores que são os dois alas aí, mais o Chap. É, aí tem o PL, tem o L, então assim, o, o que você falou, né? Muito bem servido em todas as posições. Tem dois goleiros também, o João Paulo ali, Falcone. Então uma equipe que com certeza vai, tá pra, vai estar para brigar novamente pela, pela liga, né? O Pedrinho também ali. Então a equipe que vai brigar, né? E ó, você pediu o gol para a gente fazer a jogada inteira, tá aí, ó? É, com os comentários do Sandrinho, né? Então a gente vê uma jogada muito bem ensaiada, né? A gente chama de de César ali, que aconteceu no meio da, no meio da quadra, mas de César de meio. E o Bier, né, que pegou essa transição ali junto comigo no Corinthians, onde foi formado essa jogada lá em 2010. E o Bier estava no Corinthians, aí né, continua fazendo algumas jogadas e essa muito bem trabalhada. Bola de pé em pé, ó. Começou lá na lateral, aí o Daniel solta a de César ali no meio, já vai com velocidade. Ótimo passe do Renatinho. Um gol que rodou as redes sociais, né? Muita gente postou porque realmente. Foi um golaço de uma falta, de uma jogada bem ensaiada, com bola de pé em pé, bola no tempo e um golaço, né? Todo mundo sabe para onde tem Exato. que correr para abrir o buraco no meio da defesa do adversário. Muito Isso bem é treino, né? Muito treino. E assim, Mauro, sabe o que acontece? A gente fala assim, né? Você pode ter a melhor movimentação de uma jogada ensaiada, mas se você não tiver os tempos certinhos, se você não tiver um bom passe, né? Que nem, por exemplo, quando a gente fazia essa jogada lá na, no Corinthians. O nosso treinador fala assim, ó, acertem os tempos. Os tempos são importantes, né? Porque às vezes o jogador sai adiantado e a bola passa nas costas. Às vezes ele sai atrasado, é, atrasado, atrasado e não chega. Então os tempos são ensaiados, os passos são ensaiados. Como foi uma jogadaça da equipe de Carlos Barbosa que culminou num belo gol. Olha, uma curiosidade. É. Quantas jogadas tipo essa, jogadas ensaiadas ali, que com nome, com treinamento e tal, mais ou menos, tá? Tem cada time, ah, é assim, é muito difícil dizer, né? Eu vou te dar o um exemplo do Corinthians que eu falei dessa jogada. A gente tinha, por exemplo, jogadas de escanteios, a gente dividia ela em três lotes. Três lotes. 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 Então a gente fazia assim, ó: lote 1, um, tal jogada. Lote 2, as bolas de dentro. Lote 3, as bolas de fora. Então cada lote tinha sete jogadas. Ah. Então você vê só de escanteio. São 21. São 21. Fora que a gente tinha de, de, de meio de quadra, de saída de bola. Então muita, assim essa jogada de César né que foi caracterizada e muita gente falou depois ah a gente joga igual o Corinthians com a de César então assim, ó, só quem esteve naquele elenco de 2010 sabe o, o quanto que a gente treinava né então muita gente faz a primeira jogadinha ali que é aquela deixada e o pessoal acha que joga como o Corinthians então aquilo lá é só a ponta do iceberg Sim. o resto estava tudo para baixo então a gente treinava exaustivamente era uma hora e meia de treino tático para sair todas essas jogadas, era bronca, era jogada que não dava certo, era através de um passe errado que saiu uma outra jogada. Não, não, parei, parei, olha a movimentação que vocês fizeram. Tá errado, mas ó, vamos fazer alguma tá, coisa em cima tá disso. Tá errado, mas vamos fazer da certo. É, então e, era e muita coisa. E o nome coisa. vem da de onde? Desculpa, de César? De César, você é. Big Brother. Lembro. A campanha do De César, lembro Lembra do De César? La Nossa, eu acho que foi o, o segundo Big Brother. É, então, a gente tá falando de 2010, quando a gente tá. saiu. E aí a gente tinha no time o Cabreuva. Cabreuva que tá hoje no Praia Clube. E o Cabreúva, ele tem a língua presa. Ele falava igual a de César. Ah. Ele, ou igual a de César. Ele falava igual a de César. Hum. Entendeu? No. Falava Ele tinha. Então. <laughs> aí a gente começa. Meu Deus do céu. De repente a gente tava analisando uma jogada. Agora a gente está então... falando de Big Brother e tirando o sarro do Cabreuva Cabreúva, me perdoa, Cabreúva. Tamo junto. Um abraço. Não é? Então a gente começou oh, a. Que maravilhoso. A, a jogada saiu e aí a gente começa a falar assim. O treinador fala assim: precisamos colocar o nome da jogada. Aí vamos assim, vamos aqui, não sei o quê. De César, porque você tem a língua preta igual <laughs> a de César, vai ser em sua homenagem. Que coisa maravilhosa! Saiu A de César por causa disso. Como que ele falava, Paulinho? Paulinho, Paulinho! <laughs> vamos mostrar a classificação, Paulinho? Vamos lá, classificação na tela para você. Magnus e Jaraguá empatados, mas o Jaraguá tem um jogo a menos. É, só que o Jaraguá, esse jogo a menos é contra o Atlântico, né? É, não é, não é moleza, né? Aí eu ia falar: a CBF logo atrás um pontinho, também com o um jogo a menos. Que é contra, que o, Corinthians. É contra o Corinthians. E aí é em Corinthians, né? É em Corinthians. É em Corinthians, mais uma pedreira. Aí Atlântico na sequência, com aquele jogo atrasado que a gente acabou de falar que pode chegar nos líderes. Pato ficou um pouquinho para trás, estava ali, vinha semana a semana, vai, não vai, e essa foi cara essa derrota para o Magnus. Foi cara, né? Assim, ó, a gente for ver, ó, por exemplo, se o Pato tivesse ganho, o Pato iria para 26 e o Magnus estaria com 24, né? Exato. Então foi uma grande vitória do, do Magnus, assim, obviamente, aquilo que a gente falou, né, Mauro? É, não, não dá para tirar o mérito do Pato também, que está fazendo uma ótima campanha. E aí, quando a gente fala que é um campeonato equilibradíssimo, é por conta disso aqui, ó. Minas Joinville praia Clube os três com 22 ali ó brigando pontinho a pontinho posição a posição o Minas lembra que a gente falou do Minas que o Minas ganhou o primeiro jogo do Atlântico e depois tava assim não tava na altura do que a gente esperava o Minas já está com oito rodadas sem perder oito rodadas invicto, o Minas e já colou lá nos caras. E é isso, e a importância de ganhar jogos difíceis. Né? Eu estava acompanhando o, o jogo que você fez na segunda-feira contra o Corinthians. O Corinthians teve várias oportunidades sim, ali e o Minas segurou sim, e no final ganhou o jogo. Principalmente no início da partida, o Corinthians perdeu várias, assim, várias, pelo menos umas três oportunidades de, de ter aberto o marcador, o Corinthians perdeu, né? E aí aquilo, a bola pune. Cascavel em nono com 20 pontos, o Moarama com 19, na sequência, Campo Mourão, São José com 17. É, aí o, o Cascavel poderia, né, se tivesse ganho aquele jogo do Brasília, né, poder estar melhor colocado, mas está fazendo também uma boa campanha, é a gente, o, o São José, né, que está na primeira página também, aquilo que a gente falou, acaba perdendo os 100% em casa, mas segue invicto na competição em São José. Marreco, 16, Corinthians, Esporte Futuro e São Lourenço, todos com 15, o Corinthians, lembrando, tem um jogo a menos e o São Lourenço também. Então, nessa página aí, ó, o, Marreco, o Marreco também estava numa boa sequência ali, né? E, e acabou empatando o jogo contra a Soeva em casa. Agora tem o Corinthians na sexta-feira, né? Então, confronto direto aí, ó. É, jogo importante. Jogo que é a despedida do, do Ligeiro, né? Ligeiro que fez a sua despedida em Francisco Beltrão e agora vai fazer esse último jogo para ir para a Espanha. O Corinthians precisa ganhar, né? Corinthians com um treinador que chegou há pouco tempo, mas precisa ganhar. O Esporte Futuro que vem de uma boa sequência acaba perdendo acho que dois jogos seguidos ou três, e o São Lourenço, né? O São Lourenço, assim, tá ainda na zona de classificação e ao mesmo tempo tá naquela zona de degola, né? Precisa dar uma subidinha para se livrar e garantir a classificação, obviamente. Depois a gente precisa conferir a... A, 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 tier, list, a tier list lá tier de list. trás, <laughs> lá de trás. Pra ver como que anda, né? Chegamos na metade, um, dá um balanço, né? Combina, ó. Semana que vem, meu diretor, <laughs> vamos colocar aquela foto que a gente tem e aí a gente pode cobrar é, o Paulinho na bom, DM. Bom, bom, Gosto é. muito dessa parte, tá? Convidar todos os nossos telespectadores para cobrarem o Paulinho na DM, cobrarem os parabéns, tá? Porque eu tenho certeza que ele vai ter. Tá ali, ó, 100%. Combinado? Seguindo aqui, Joaçaba 14, aí, ó, de novo, mais, mais empatados. Santo André 12, Tubarão 12. O Oscar trata só um pontinho atrás com 11. Briga boa aqui também. É o Santo André ali deu uma, deu um up, né? É, depois que o Douglinhas chegou, o Douglinhas conseguiu acho que três vitórias seguidas para a equipe do Santo André e deu esse salto aí, porque o Santo André estava lá, lá embaixo. Tinha ganho só um jogo né, na competição, aí o Douglinhas veio, tomou um sacode logo no, na, na sua estreia contra o São Lourenço em casa, e aí depois teve uma sequência muito boa. né O Tubarão, que vinha de três vitórias seguidas, acabou perdendo para o Jaraguá, o Foz, a gente já falou do Foz, né tá com dificuldades. O Taubaté que vinha de um jogo, de um clássico né, do Vale do Paraíba ali, São Taubaté e São José, que tinha ganho do São José fora de campo. São José não ganha, assim, não perde em casa, mas não ganha fora. E aí o Taubaté ganhou e acabou perdendo para Cascavel. Tomou uma traulitada na sequência. É, o Blumenau perdeu em casa para o Praia. A Soeva, né, que, assim, ganhou um pontinho importante fora de casa, até na entrevista o Vandré falou: ó, oh, esse ponto é bom para motivação, né, para a gente ver que a gente é capaz de fazer coisas melhores. Assim, não refresca, não refresca tanto em relação a classificação, né? Porque, por exemplo, assim, mesmo se o Santo André ou a, so a Soeba ganhar o próximo jogo, continua, ali, continua em ali, né? Mas é um pontinho fora de casa é sempre importante e o Brasília, né? É, já falamos, já, já falamos, falamos toda semana e precisa melhorar, não tem jeito precisa melhorar. Vamos dar uma olhadinha nos artilheiros, Paulinho. Vamos lá. Essa parte você gosta aqui, hein? Davis continua, segue na artilharia, 12 gols, seguido pelo Leandro Lino. Fernando logo atrás com nove, empatado com o Chape e o Charuto com nove gols também é o quinto. É jogadores de características é, ofensivas, né? Não tem a, às vezes a gente vê ali, por exemplo, al, algum back ali no meio, né? Mas por enquanto os cinco melhores, né? O Davis pivô, Leandro Lino ala de ofensivo, né? O Fernando também um ala ofensivo. O Chape, que. Um, o Chape, assim, né? A gente falou do Chape, mesmo o Chape não saindo jogando, né? Não sendo titular, que é o Richard, né? O Chape fazendo muitos gols. E o Charuto, né? O Charuto, que para mim é o melhor pivô que nós temos no Brasil hoje, com nove gols. E me chama a atenção dentre os cinco, dois do Magnus, dois do mesmo time. Exato, né? O Lino e o Charuto. É, a equipe do Magnus tem mais, se eu não me engano, tem mais de 100 gols já na competição, né? Se eu não me engano, aí uma equipe é o melhor ataque, né? É, e ainda tem outros jogadores que tem, tem bastante gols aí. Então, não, sei, não sei quantos gols o Rodrigo tem, mas o Rodrigo está sempre ali no meio, né, brigando do meio para cima na tabela. Então, é uma equipe que faz muitos gols. Né, um ataque muito potente da equipe do Magnus. Vamos dar uma olhadinha nas top defesas da rodada. Com toda certeza. Não só aqui no Brasil, né, a gente vê muitas mensagens de fora também. Olha só a sua jogada, meu Deus do céu, Gustavinho! A jogada deu certo na entrada da área. Que trabalho de pivô agora fez ali o Gustavo. E você aí nos assistindo, você acha que seu time está em condição de ganhar? Então deixe o seu like, deixe a sua curtida. E o Joaçaba chegou de novo, vai pintar salvo o goleiro. Protesto da galera. Mas até segunda ordem, François evita o gol que colocaria de novo o Joaçaba na frente. Vai zerar o cronômetro, hein? Tintin deu passo do outro lado na trave. Mas ela só foi na trave porque o Léo Souza fez a defesa também. Ó, oh, colocou o corpo na frente. Ela bate no braço dele ele faz a intervenção. Insiste o Minas. Quem sai no contra-ataque é o Corinthians. Vai pintar o primeiro gol. Defendeu Anderson. Defesa espetacular do goleiro do Minas. As melhores oportunidades da equipe da Soeva no primeiro tempo foi quando ajustou a marcação na primeira linha, como está fazendo agora. E olha a batida do alemão, espalma o goleiro, põe pela linha de fundo, Jaime! Meu Deus do céu, eu não, eu não sei qual que eu gostei mais, Paulinho. Tem algum, alguns lances absurdos hoje. Vamos ver de novo, vamos ver de novo, por favor. Nossa, sensacional. Essa primeira do Gustavinho, né, o chute do Wesley. Uma paulada, né? uma Defesaça. paulada. Apesar de que, né... É, tenha sido aonde o Gustavinho está posicionado no primeiro pau, né? Foi uma. Muito, não, muito rápido. Ali, né? chute muito forte. puro, né? E que trabalho do pivô, né? Trabalho muito bom do Gustavo. Agora, aí o François, né? Reflexo é... puro ali também, né? Não, essa essa ó. defesa do François é sacanagem. Isso aí é, é, é quase um lance de vôlei. Foi muito bem também, né? A Fala... bola pegou. Ah, já trábia, foi. Ó. Já foi nada, irmão. Me dá aqui, ó. E não entrou, hein? E se ele desiste do lance, a bola entra, hein? Exato. Léo Souza, né, a gente estava falando aqui, ó, foi o detalhe, né, o Mauro, ele levanta ali o braço, né, o braço o... direito ali, ó. Semana passada com o Careca aqui, a gente estava mostrando uma defesa, eu falei assim, nossa, que reflexo, ele falou, reflexo não, isso é técnica, porque isso é muito treino, é tempo de reação, eu falei, e é mesmo, olha, impressionante, a bola vai passar e ele levanta Exato. o braço aqui, ó, muito rápido, muito rápido. E aí o Anderson, né. Um dos gols do que o Corinthians perdeu. A gente tava falando. É, isso foi no final do primeiro tempo, né? Mas o Corinthians perdeu alguns gols no, no início do primeiro tempo. E aí o Anderson fazendo uma boa defesa, né? Mas assim. Leitura de jogada, é, né? Porque o passe falou... foi meio telegrafado é, e ele já cresceu ali. Exatamente. Ah, Estou aprendendo com você, e, e aí a última, um tirabaço. Esse menino é, estreou 18 anos. 18 ou 20 anos, não, 20 anos, né? Menino sub-20, 18 ou 20, não me lembro. Mas estreou na equipe do, do Marreco e fez uma grandíssima partida. 20 anos, sabe o que ele pode jogar, né? Talentos da Isso, LNF, talento Então já, olha aí, ó, mais um Nem começou ainda talentos e já tem um talento jogando no time principal. Que defesaça. Defesaça do Jaime foi muito bem. Muito bom. Vamos ver golaço agora? Os top 5 gols da semana. Posição do Praia, Torres rolou, olha a batida, desviou no Dilma! Gol! É do Praia Clube! A tem lá no fundo da quadra o Gustavo, passou pela bola o Gabriel Feijão, tocou! Golaço! GOOOOL! Golaço! Gustavo! A gente chamava atenção pro posicionamento do Gustavo lá no fundo. Olha lá! E restante da temporada. Vem de novo o tipo, time do Marreco. Tá aí em formação com o Pegoraro. batida pro gol. Do time do Santo André, Luquinha soltando a bola. Olha a batida do Xaropinho, golaço! Golaço Xaropinho! Faltando 16 e 34 para o final do primeiro tempo. Que passe do Luquinhas! Olha que assistência do Luquinhas! Isso não foi passe, isso foi uma assistência. De um toque. A bola não sai. Charuto puxa contra-ataque. Partida direto pro gol! Gelado. Gol! Tá com frio, Charuto. É do Magnus! Pra virar a goleada na arena em Sorocaba. Sim! Charuto. Frio, hein? Tá com frio, charuto? Gelado, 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 gelado. gelado. Charuto, né? É, a gente vai botar de novo ou não? Vamos, lógico, então, vamos que acho que eu vou deixar. Dar uma analisada não, mais. Não, tem algumas coisas aqui que a gente tava falando os bastidores, a gente tem que dividir com o pessoal. As cornetadas. <laughs> que é como, quer falar, ou não? Ah, vou falar. Achei. Eu primeiro eu achei um gol normal. Achei normal. Achei, de, é, do, é, de bom posicionamento é, pro do é, Juvan, né? A ué, bola de fora, o Juvan. Não, bem bateu bem. É, tá, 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 normal, normal. É. Gol do Praia Clube, né? Do Juvan. Pra tirar ali, né? o... Que é o Vim. Aí o gol do Gustavo, né? Ó, a jogada ensaiada é, que a gente estava falando. Tudo no de tempo certinho, né, ó. E aí. Passe a... bom do feijão. Passe bom e ele pega muito bem na bola e a bola vai no ângulo. Muito bem, né, ó. Ele nem coloca muita força, né, Mauro? Porque a bola já vem numa força boa, né, ó. Então ele coloca mais jeito, né? E aí sem chance lá no trinco, né? Nossa senhora. Bem, bem passado, ó. Pau. Golaço do ai, Gustavo, aí. esporte futuro, né? Aí o gol do Fabinho, né? Ó, bola de pivô, ó, pegou a equipe do da Sueva espaçada e aí o Fabinho fazendo um ótimo papel de pivô, né? Tirou é, nota 10. É isso, nota 10. Domina, joga aqui, ó, bota a geladeira. Põe a base. Fala assim: ah, esquece, irmão, vou para que lado, vou pisar para alguém. Batman, lá, vou pisar, vou nada, vou girar e meter me uma traulitada ali, ó. Bem demais. E ó, olha o a Charopinho, jogada ensaiada. Golaço do Xaropinho, né? E aí é que o Mauro, eu e o Mauro, a gente tava conversando aqui, o Charapinho é um jogador de velocidade, né? E o detalhe do lance é que quando a bola vem na paralela aqui, ó, do Luquinhas, ele já dá o tapa e já não perde velocidade, né? Ó, já coloca na frente e... e aí de bico lá no ângulo, né? Ele inicia a jogada. Ele inicia. Faz a troca né? aqui, ó, ele toca na ala, vem na diagonal, recebe já na corrida aqui, ó, botando na frente e aí a finalização sensacional. Perfeito, né? O tempo de recepção, a mudança de velocidade... E aí, o charuto, né? Dá uma, dá um 3D nojento. Não, aqui, ó, geladíssimo, geladíssimo. E o normal desse lance, tava assistindo, você falou assim: ah, beleza, eles estão no contra-ataque, ele vai tocar Sim. ali pro, pro ala passando, vai correr pro meio, para de repente pegar essa bola de frente e tal. Imagina, cara, imagina. Deixa você, que eu resolvo. Você piscou, ele meteu um 3D, a bola tá lá dentro. Toca no pai, a confiança e. E, e já sai fazendo. <laughs> ah. Ah, Charuto, golaço, golaço, aço, aço. Agora é aquele momento, Paulinho, que eu adoro. Como que é? É livre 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 Os Top 5 Dibres da semana. O Jaraguá tenta chegar de pé em pé, linda jogada do Bruninho, tentou fazer a jogada mais atrás... Foi no balanço agora o jogador do Tubarão e quase cedeu o espaço necessário para o camisa 7 do Jaraguá. Bom, bom público, né, Paulinho? Opa! Olha só que jogada fez agora ali o, o Gonzales. É, meus amigos. Lá vem a... Olha aí, ó, Cândido. Fez grande fita, saiu o goleirão, bateu para fora! Jacaré, trabalha aqui, hum, rapaz, que jogada do Bebê, limpou dois, encontrou na, de, na esquerda na chance do empate, o passe foi curto, o passe foi às costas do jogador Taubaté. Tá Talvez para tentar cavar uma falta. E tirar proveito de um treino livre. Olha que jogada, espetacular! Uma Malambreta, bola no fundo de quadra. Chegou o Joaçaba, jogou de novo. A jogada tá paralisada. Não, já bota de novo, meu Deus do céu, não, tem dois ali, a gente precisa fazer, meu diretor, a gente precisa fazer um ranking disso para o final do ano, dos melhores dibres do ano, e tem dois candidatos fortíssimos, tá, nessa semana, pode mandar, manda de novo, por favor, Avelar, esse daí eu estou procurando até agora, é, aonde marca... ah, vai o marcador, vai para onde? <laughs> Lembrou o Garrincha, né? Garrincha naquele, naquela época que passava o pé por cima da bola, do Bruninho, né? Aí o Gonzalez, ó, mudança de direção. Se você faz isso, o seu joelho é, acontece é, o quê, Paulinho? É, ó, assim, é, o meu joelho ele é inteiro, né, mauro Assim, ia dar uma <laughs> travadinha. Se é o do Fabinho, nosso outro comentarista, aí ia, Já dar PT, ia dar PT. Aí do Gabriel Cândido, né? Fiquei na dúvida se isso foi uma canetinha ou não. No meu coração foi. No meu coração foi caneta. É o que conta, né? Gabriel Cândido ali, ó. E o bebê, hein? Ah, aí O bebê se arriscou, hein? Olha. Não. E, ó, o detalhe, Mauro, da quadra. A quadra ajuda muito, né? A condução mais fácil, né? E o bebê, que é um ala. E o Paulinho Cardoso tá usando ele de back, né? E é um jogador que veio do Corinthians, tem muita facilidade também no contra um. Ó, tem um recado. Vamos analisar isso. Eu falo no final. Que lambreto, hein? Nossa né? E aí. Um atropela ali depois, é. né? Uma pena, porque o Heitor tinha a condição tinha de, chance bater, de fazer né? o gol. É, belo é, drible também. Tem um recado pro Heitor e pro bebê. Gente, o pessoal tem família. <laughs> sabe? É, é complicado isso daí. Hoje em dia, com rede social, isso aí viraliza. Os caras vão cobrar eles no, no mercado, vai no hortifruti, vai ser cobrado. Por favor, então, do meu coração para vocês, por favor, continuem. Continuem que a gente gosta de dibre, pelo amor de Deus. Mas eu gostei de todos ali, hein? Bons, todos, hein? Foram bons também. O Bruninho, né? Aquela ginga ali, passando o pé por cima da bola. O Gonzalez naquela mudança de direção. Foi tá. bem o Cândido que no seu coração, né? Foi caneta, foi caneta, foi, foi. Tenho certeza absoluta, Tava, uma... foi caneta, boa caneta, Cândido. Tamo junto. Eu gostei de todos ali. Muito bom. Vamos dar uma olhadinha na agenda dos próximos jogos. Ora, onde estará Paulinho japonês? A minha, provavelmente em todos, né? O homem não vai para casa, só trabalha. Está em Meu todas nome é as trabalho. transmissões. Sobrenome hora extra. Sobrenome hora extra. É, é isso. Hein? Muito bom. Jaraguá Esporte Futuro, Corinthians e Marreco. Estarei. Corinthians e Marreco. Corinthians e Marreco. é Essa... Sexta, sexta né? Isso, isso. amanhã. Estou é, perdido no calendário. Amanhã. E fechando sexta-feira, Taubaté e a CBF. Belos jogos também, hein? Eu estarei é, nesse dia sábado, né? Estarei em Campo Morão e Atlântico. Campo Morão e Atlântico no sábado, Praia Clube Tubarão, Joinville e Blumenau. Ó, dia 28 do 6, meu aniversário. Hein? Estarei trabalhando em Corinthians e Marreco. Eu... É isso, pô, Mauro. Nem oh. o bolinho eu vou... <laughs> então vocês já sabem, nada de cobrança na DM do Paulinho, é, eu quero só é, parabéns. O, dá, um hein? Respiro, hein? dá um respiro, hein? Para, dá Muitos parabéns para Paulinho <laughs> Japonês, que irá completar 32, né? Sexta-feira, 32. 32, é. 32 jogadores já experientes. Meu amigo Mauro, então. e galera, é 32. 48, 48. Eu vou 4,8, não precisa. Que isso, que isso. 4,8, 4,8. Com o shape de 4,7 voando, Exato. irmão. Exato. Até a meia-noite, 4,7. Muito bom. Seguindo aqui, Pato e Joaçaba, também no sábado. Aí domingão. É, domingão nada, segunda-feira. Segunda. Domingo descansamos, né? Domingo descansamos. Domingo isso. descansamos. Segunda-feira, Umuarama e Cascavel, Foz Cataratas e São José, Santo André e Minas. Vai estar tá em algum desses. Eu, eu estou na segunda-feira, só que eu vou estar tá em Corinthians e Carlos Barbosa. Um que jogo... é o jogo isso. atrasado. Por Exatamente. isso não está só explicando para a turma de casa. Não está aqui porque aqui é, é o da rodada. Corinthians e Carlos Barbosa é o jogo atrasado. E aí Carlos Barbosa com, com grandes chances de chegar lá em cima de vez. Jogo bom. O Ou o Corinthians dá uma, dá uma, uma respiradinha e Carlos Barbosa estacionar. E na terça, né, hum. finalizando a rodada, estarei em direto direto de Benancio Aires, capital do Chimarrão, Assuê e, e Magnus e ainda tem Brasília e São Lourenço. O que esperar de um Brasília e São Lourenço lá em? Será que rola mais um pontinho do Brasília, ah, São Lourenço é, oscilando, jogou. ou é a chance do São Lourenço de dar aquela alavancada? É assim, se a gente for pegar a situação atual, né? O São Lourenço está em melhores condições do que a equipe do Brasília, né? Mas a gente sabe que jogar fora de casa é sempre muito difícil, né? E o Brasília, se a gente for pegar. Se você tivesse. Se você fosse o treinador, o é, último jogo que o Brasília fez em casa um pontinho contra o Cascavel não ia ser uma coisa motivante para você? Com certeza absoluta, então, com é certeza isso. absoluta e fazer o um coach ali para os caras falar gente precisamos ganhar é, é esse o jogo que a gente é vai exatamente. ganhar nossa virada começa aqui a segunda metade do campeonato é nossa. Já podemos contratar o Mauro. se precisar, eu mando uma <laughs> mensagem no zap lá da turma. Aquele que vídeo conta o pessoal pede, ah, um, um vídeo de motivação aí, ó, Eu faço, tá. eu faço. Eu quero ver todos os jogos pegando fogo. É a melhor liga de futsal do mundo, irmão. E você já sabe, né? Todos esses jogos que a gente mostrou aqui estão todos de graça para você lá no nosso canal do YouTube. Então, se você não se inscreveu, se inscreva. Se você já se inscreveu e o amiguinho não inscreveu, manda o link para ele. Cobra dele, não tem desculpa, tem jogo bom todo dia, quase. E Mauro, assim, né? Nessa rodada anterior, o pessoal de baixo assim, ninguém aproveitou. Porque o Blumenau perdeu, o São Lourenço perdeu, o Esporte Futuro perdeu, o Blumenau perdeu, o Brasília perdeu. Um desses que tivesse ganho. já Dava um né, uma diferençazinha, mas todos eles perderam, né? Eu falei da Soeva, porque a Sueva está na parte de baixo, né? Não que a Soeva esteja na, na zona dos quatro piores, Sim. Né? Por causa que está na, na parte de baixo da tabela. Hoje né, segue Brasília, Blumenau, Taubaté e São Lourenço na, na zona de, de Gola. Lembrando porque conta a classificação do ano passado. Isso. É a somatória dos dois ali, vai ter toda uma matemática. Conta isso. Irmãozão, muito obrigado por mais um programa. Recadinhos do coração. Quer mandar um salve? Quer mandar um beijo? Ah, mandar um beijo para todo mundo que nos acompanha, né? Nossa audiência na Liga Nacional tem sido ótima e, obviamente, você é responsável por isso. Você já sabe onde ir assistir os jogos, já não precisa ficar procurando e a gente tá sempre lá. E aproveita. Deixa sua inscrição no canal para a gente chegar aos 150 mil, certo? Queremos os 150 mil e esperamos vocês aqui na próxima quinta-feira ligados na LNF, o programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Ó, marque na sua agenda este compromisso. Você não pode faltar. É com a gente aqui, tá bom? Avelar, vou, vou terminar o programa na geral. Pode ser? Vou vir pertinho aqui, ó. Já vou dar um abraço ah, de opa. parabéns adiantado pro meu amigo. <laughs> craque, toda a felicidade do mundo. Muito obrigado. Sabe que eu sou hein? seu fã. E é um prazer enorme estar aqui toda semana contigo. E semana que vem estaremos aqui, ó, juntinhos, um e carne. Não solta esse homem nunca mais. <laughs> Tchau. Valeu.